Olá, crianças! Seguinte, quem não assistiu, assistam a atividade da semana passada. Vou deixar aqui o card. É uma história de Pedro e Sofia, né? Nós já assistimos outros 2 vídeos que tinham história de Pedro e da Sofia. Só que agora eles também têm 2 amigas juntas, a Gabriela e a Heloísa, que eles foram visitar o sítio do tio Lobato. E lá eles viram vários animais. E eles escutaram sons de vários animais. E hoje nós vamos fazer esse passeio no sítio. Vamos brincar de faz de conta. E nós vamos passear pelo sítio do seu Lobato. Quer ver? Então olha só. A gente vai fingir que estamos passeando e eu vou colocar alguns sons aqui e nós vamos ter que adivinhar que som é esse que estamos escutando, ok? São sons que a gente escuta de animais que estão principalmente num sítio, que a gente pode encontrar num sítio, beleza? Então vamos lá, comigo. Começando, o primeiro som, que som é esse? Muito bem! Para quem disse que é o som do cavalo. Legal, hein? Vamos agora ao segundo som. Que som é esse? Muito bem! Para quem acertou, esse é o som do porco. Vamos agora ao terceiro som. Legal, né? Esse é o som da ovelha. E o quarto som, vamos ver quem descobre. É o som do pintinho. Isso é fácil. Agora eu vou um bem fácil. Quero ver. Olha lá. Esse é muito fácil, né? É o som do galo. O galo que canta de manhã cedo para acordar. E agora? Vamos ver, faltam só mais 2. Quero ver. Que som é esse? Esse tem gente que deve ter em casa, né? Esse é o som do cachorro. E esse agora? Que som é esse? Muito bem, é o som do gato. Foi fácil dessa vez, né? Então, eu quero ver quem consegue me mandar, pode ser num áudio, uma lista contando todos os sons que escutaram e se acertou ou não. Então, ó, um beijo e até o próximo vídeo.